bordo de um comboio da CP, os reis do Carnaval de Estarreja chegaram à cidade escoltados por uma guarda carnavalesca. Ao abrir das portas, Dom Fernando e Dona Alice foram recebidos por uma multidão de foliões que aguardavam o arranque de mais uma noite de marchas luminosas. É verdade, é um rei muito, muito ecológico, gosta de ajudar o ambiente, portanto, dispensa grandes luxos. A viagem, algumas pessoas têm tirado algumas fotos, ficaram a olhar e riram-se, normal, não é? Mas pronto, isto faz com que as pessoas notem que há um carnaval em Estarreja e que vão tentar perceber o que é que se passou e são pessoas que para a próxima virão, com certeza. Os que já conhecem os encantos do Carnaval Estarrejense não perdem a oportunidade de espreitar estas marchas luminosas. Aqui, a folia é chave para o sucesso de um desfile livre de regras. Esta é uma amostra do trabalho que os grupos de folia têm guardado para os grandes cursos. Aí, os temas serão outros, mas a dedicação e o empenho nunca se perdem, sempre com o objetivo de divertir o público. E se dúvidas existissem para mais uma edição do Carnaval de Estarreja? Vai ser um bom carnaval. As escolas estão muito bem preparadas e vamos ter um carnaval muito bom mesmo. Em grande. A festa está nas ruas da cidade e há que aproveitar o tempo de folia. Afinal, o carnaval são 3 dias.